Olá pessoal, tudo bem com vocês? Primeiramente, bom dia, que ainda tá bem cedinho. Hoje é sexta-feira e agora são exatamente 5h45 da manhã. Hoje eu levantei bem cedinho, já fiz aqui o café no meu fogão a lenha. Tô aqui estreando meu fogão a lenha. Ontem já fiz almoço, mostrei pra vocês lá no Instagram, quem me acompanha lá sabe, tá certo? E pra quem sempre me pergunta qual é o meu Instagram, eu sempre deixo o link aqui na descrição do vídeo pra vocês me acompanharem lá se vocês quiserem, ok? Gente, já passei aqui o café, meu esposo tomou o café e saiu com pressa, porque hoje ele tá pegando palmas. Lembra que eu falei pra vocês que a gente ia plantar palma? Pois é, hoje ele tá pegando as palmas pra plantar, a gente ia plantar palma hoje, acho que ele vai arrumar um menino pra ajudar ele a plantar. Se o menino não vier, eu vou ter que ajudar ele a plantar lá a palma. E eu vou fazer agora aqui um bolinho de chuva, para hora que as meninas acordarem, tomar café, tá certo? Tinha sobrado um pão de queijo e um bolo de milho que eu tinha feito no último vídeo, né, antes de ontem. Meu marido tomou e saiu com pressa, não quis esperar o bolinho de chuva, senão ficava tarde para pegar as palmas e daqui a pouco provavelmente o sol deve esquentar, o sol tá esquentando muito aqui. Então, gente, já no começo desse vídeo eu quero agradecer o carinho de vocês no último vídeo que eu postei aqui da cozinha. Eu não dei conta de responder os comentários, porque foram muitos comentários. Eu fiquei muito feliz com tanta interação, vocês amaram a minha cozinha, a maioria amaram, né? Se teve algum comentário assim que não foi muito legal, foram poucos, mas assim, a maioria amaram, me deram muitas dicas, eu amei todas as dicas, tá? Quem sabe eu sigo algumas, né? Talvez eu não possa seguir todas, porque também não está dentro das minhas condições. Teve gente que deu muita dica de compra isso, compra aquilo, coloca isso, coloca aquilo no lugar, mas assim, eu amei muito a interação de vocês. Aí eu separei os ingredientes aqui pra gente fazer um bolinho de chuva, então bora começar aqui a fazer o bolinho de chuva. Pra começar, já acendi o fogo, né, como vocês viram, deixei a panela ali aquecendo pra gente fritar os bolinhos, pra ela ficar bem quentinha, né. Aí, gente, pra usar aqui na receita, eu separei 2 xícaras de farinha de trigo, tô usando aqui essa xícara de chá. Aí eu separei aqui 1/2 xícara de leite, se precisar a gente coloca tudo, se não precisar a gente não coloca, tá bom? Aí eu separei ali manteiga de garrafa, 1 ovo. E deixei o açúcar ali. Primeiramente, eu vou colocar o ovo e vou acrescentar aqui mais ou menos umas 3 colheres de sopa de sal. E vou bater aqui, vou dar uma mexida aqui nesse ovo com sal. Ó, 3 colheres de sopa de sal. Vou mexer tudo. De sal não, gente, desculpa, de açúcar, tá bom? Eu tô confundindo aqui, são 3 colheres de sopa de açúcar. Aí eu vou mexer tudo aqui. Eu não gosto de fazer o bolinho de chuva muito doce, porque às vezes ele, quando a gente vai fritar, ele costuma abrir e encharcar de gordura, sabe? Por isso que às vezes eu não coloco muita açúcar. Vou acrescentar uma pitadinha de sal, uma pitadinha mesmo, sabe? Todo bolo que eu faço eu gosto de colocar um pouquinho de sal. Aí agora eu vou acrescentar aqui a manteiga, 1 colher de manteiga. A manteiga, ela não tá derretida, mas é manteiga de leite, tá? Manteiga de vaca. Aí pode mexer tudo. Aí antes de adicionar o leite, eu costumo adicionar o trigo e depois colocar o leite. Porque se eu colocar o leite, vai que fica muito mole, precisa ficar agregando trigo. Eu não quero fazer muito bolo de chuva, não. Quero fazer somente pra comer agora no café da manhã. Esses bolinhos assim eu gosto de fazer já também na hora, sabe? Não gosto de deixar esfriar não, porque não fica bom. Aí eu vou acrescentar aqui o trigo. Vou mexer até dar o ponto. Aí eu vou acrescentando o leite. Se precisar de usar mais leite do que eu coloquei aqui, a gente usa. Se não precisar, a gente não usa. Porque se ele ficar muito mole, o bolinho fica todo esparrachado na panela, sabe? Gente, em relação ao fogão de lenha, nossa, como eu tô amando, viu? Demais. Ontem eu fiz almoço nele, tudinho. A única coisa que eu destampei pra fazer foi o feijão. Mas eu fiz doce de banana, mostrei no Instagram. Fiz arroz. Não precisou nem tirar a trempe, de tão quente que ele ficou. Agora eu vou acrescentar aqui o leite. Se eu ver que fica duro, eu posso acrescentar mais um pouquinho de leite, tá bom? É igual eu falei, eu tenho medo de colocar o leite primeiro e a massa ficar muito mole. Ainda tá duro, posso acrescentar mais um pouquinho de leite.
Esse bolinho de chuva é muito fácil de fazer, né, gente? Receita antiga, receita de mãe, receita de vó. Tem uma vez que eu gravei um vlog lá na casa da minha avó e minha tia fez pra nós um bolinho de chuva. Só que ela usou, ela fez assim, enrolando nas mãos. Não sei se vocês que já me acompanham há algum tempo lembram. É diferente, mas fica gostoso. Eu já faço ele assim, ó. Com a colher mesmo, sabe? Ó, esse é o ponto que eu gosto, tá vendo? O leite foi a conta. Não ficou nem mole, nem muito duro, ó. Porque se a gente fazer muito mole, quando a gente vai pingar as bolinhas assim na gordura, costuma esparrachar e já ficar muito. Pronto. O ponto é esse. Agora eu vou acrescentar o óleo na panela que já tá quente, tá certo? Pra gente começar a fritar ali os bolinhos. Eu vou colocar mais ou menos a metade dessa lata, ou menos a metade, né? A panela já tá bem quente, ó. É importante a gente colocar ele na gordura quente, senão ele fica encharcando também. Acrescentei ali, ó, metade, quase metade, né? Um pouquinho menos da metade da lata de óleo. E agora a gente vai começar a fritar lá os bolinhos. A gordura já tá bem quente, eu já separei aqui uma vasilha com papel toalha pra gente escorrer, uma escumadeira aqui pra gente mexer. E eu gosto de fazer assim, gente, com duas colherinhas menores, sabe? Essas aqui não é aquelas colheres grandes, não, é aquelas colherzinhas menores. Ó, aí agora a gente vai só colocando o bolinho na gordura. Já tá bem quentinha a gordura, por isso que é importante a gordura tá quente para o bolinho já entrar fritando. Aí você faz de acordo com o que você quiser. Se você quiser menorzinho, você faz na colherzinha menor. Se quiser maior, pode fazer na colher de sopa. Eu prefiro que ele fique menorzinho, sabe? Olha lá, ó. Ele já entra fritando. Tá parecendo que hoje o sol não vai vir muito cedo, não, gente. Hoje amanheceu escuro e fresquinho, sabe? Será que vai chover? Ah, se Deus permitir, viu? Porque nós estamos com uma saudade da chuva. E hoje amanheceu, assim, um tempo escuro, fresquinho, porque ontem esquentou muito. Aí, de tudo que a gente coloca ele, gente, a gente tem que já ir virando, sabe? É importante o fogo não estar muito alto, igual se a gente for fazer no fogão a gás, é importante que o fogo não esteja muito alto, para não queimar. Eu já vou começar a virar aqui, e tudo que a gente coloca já começa a fritar e dourar, ó. Por isso que é importante deixar o fogo mais baixinho, porque senão ele frita de uma vez e fica cru por dentro. Inclusive, eu vou até fechar a minha trença aqui, que eu destampei aqui pra andar mais rápido, mas eu vou fechar aqui, porque é pra correr o risco dele não queimar, né? Aí já pode ir virando. Ele é bem rapidinho pra fazer esses bolinhos. Minhas meninas amam bolinho de chuva. Eu só lembro que quando a gente era criança, nem trigo não tinha aquela época, né? Era difícil. A minha mãe fazia bolinho de chuva feito de puba. Vocês conhecem puba? Hoje em dia, inclusive, tem até pessoas que me perguntam se eu sei fazer bolo de puba. Saber eu sei, só que aqui a gente não tem mais o costume de fazer a puba. Era minha mãe que fazia puba, sabe? Quando ela morava aqui, ela fazia puba. Mas nem lá, hoje em dia, ela não mexe mais com puba. Dá um trabalho pra fazer aquilo, gente. E hoje em dia ela não faz mais. E eu mesma, assim, eu nunca fiz, não, sabe? Quem fazia aí algum tempo era minha cunhada. Minha cunhada sabia fazer e eu nunca fiz. Mas eu quero perguntar à minha mãe como que faz. Quando tiver no tempo de arrancar mandioca, eu quero fazer, sabe? É tão gostoso o bolo de puba, feito com manteiga de leite. Nossa, fica muito bom. Tô colocando mais aqui, ó. Daqui a pouco eu vou chamar as meninas pra tomar café. Porque senão elas não comem bolinho quente, né? Tirei lá os bolinhos de chuva, tudinho, já fritou tudo. Ó, aqui eu coloquei meia xícara de açúcar e uma colher, meia colher de sopa de canela em pó. Aí eu vou dar uma passada aqui nessa, passar os bolinhos aqui no açúcar, fica muito gostoso. É só colocar aqui, ó, isso, ó, mexe tudo, fica com sabor mais gostoso, gente, fazer assim.
passar ele no açúcar e no na canela. E agora eu vou chamar as meninas pra tomar café. Elas já levantaram, tá no banheiro agora escovando os dentes. Ó, como que fica bonito? Delicioso. Já preparei aqui, gente, o café, ó. Mostrar pra vocês como que ficou o bolinho de chuva. Dei uma passadinha de canela com açúcar nele. Fica uma delícia, as meninas gostam. Esquentei o leitinho aqui. Aí tem bolo de milho, tem pão de queijo. As meninas estão chegando ali. Bom dia. Bom dia. Deus te abençoa. Como passaram a noite? Dormindo. Dormiu bem? Dormi. Foi muito gostosa o sono? Sim. Que bom. Então bora tomar café. Fiz um bolinho de chuva pra nós hoje aí. Vocês gostam? Uhum. Gosta, Dani? Tá com sono ainda, Dani? Tô. Nossa. Eu levantei as mais cedo hoje pra comer o bolinho de chuva quente. Já tá falando assim, ai mãe, tô com sono ainda. É que elas costumam levantar umas 7, 7 e meia. Agora ainda é 6 e 15, gente. Aí eu fiz bolinho de chuva pra vocês aí, ó. Ó, Dani, tem leitinho quente, mãe esquentou pra você. Gabi não toma leite, não gosta de leite. Dani gosta de leite. Separei o Nescau e que ela gosta de beber leite é com Nescau, né, Dani? É. Então é isso, bora tomar o café, porque hoje nós temos que trabalhar muito, tem que varrer quintal, tem que fazer um monte de coisa. Pessoal, eu nem sei se vai dar pra mostrar muitas coisas pra vocês hoje. Conforme for dando aí, a gente vai mostrando. Eu tô doida pra fazer um franguinho caipira. Eu cuidei dele desde ontem e já tá limpo ali. Se der tempo da gente gravar uma mocinha, a gente faz esse franguinho caipira pra vocês, tá bom? É porque, assim, igual eu falei pra vocês, eu não sei se eu vou poder, porque talvez tenha que ajudar meu esposo ali, se o menino não vir ajudar ele. Aí fica puxado, né, pra gente fazer. Mas conforme o dia, a gente vai ver o que a gente vai fazendo. Agora eu vou tomar meu café também, que eu ainda não tomei. Acabamos de tomar café ali agora, gente. Agora nós vamos para o quintal. Sexta-feira é dito que a gente varre todo o quintal aqui. As meninas já tomaram café comigo. Agora nós vamos varrer o quintal. Depois a gente vai limpar a casa. Aí, graças a Deus, o rapaz veio ajudar meu esposo plantar a palma. A gente vai começar lá. Aí, agora de manhã eu vou fazer o almoço, fazer um almocinho pra gente aí. E depois, de meio dia pra tarde, quando eu tiver feito as minhas coisas, eu dou uma forcinha ali lá. Porque tem bastante palma ali pra plantar. Tá certo? E agora a gente vai varrer aqui o quintal. Pessoal, terminamos agora de varrer aqui o quintal. Mas ó, vocês veem, a gente acabou de varrer e as folhinhas já vão caindo. Peguei uma água e molhar uns pezinhos de planta que tem ali. Tem um pé de alecrim aqui de trás desse monte de bloco. Com esse tempo seco, ele tá ficando assim com as folhinhas caídas, ó. Amo alecrim, gente. Alecrim na carne de porco é uma delícia, né? Ainda falta fazer muita coisa aqui ainda, ó. Eu tenho que pegar esses pedaços de bloco, tem uns restinhos ali pra gente tirar daqui do quintal. É tanta coisa pra resolver ainda, mas devagar a gente vai resolvendo, né? Esse monte de bloco também meu marido vai amontoar lá na outra casinha. Essas britas que sobraram aqui, ó, já é material pra gente usar na, se a gente for fazer a área, né? Eu falei pra vocês que a gente tá querendo fazer uma área de no ano que vem. Ó, pé de arruda, pé de aquele hortelã pra fazer chá, hortelã pimenta. Aí vou pegando água ali e vou molhando. Gente, não tô vendo a hora da chuva cair pra me plantar umas plantas. Bom dia, senhorita. Tudo bem? Pego água aqui na caixa mesmo. Essa caixa aqui, gente, eu tô cansada assim que eu terminei de varrer o terreiro. Essa caixa ali, ó, ela é de... Eu plantei outra mudinha de alecrim bem aqui, ó. Aquela caixa lá é da gente lavar roupa, molhar as plantas. A da gente beber e fazer comida é essa aí, ó. Cisterna de água da chuva, tá?
Gente, as galinhas subiu aqui. Esbagaçou minhas plantinhas, tudo. E foi comendo. Aqui, quem me segue no Instagram sabe. Tinha uma bacia, esse negócio aqui, cheio de cebolinha. Eu coloquei por cima aqui, ó. Elas vieram e comeram tudo, não sobrou nada. Eu coloquei esses garrantinhos pra ver se brota de novo. Galinha não deixa nada não, gente. Com esse tempo sei que ela sai caçando coisa pra comer. Mas galinha é criada solta, né? Porque se a gente criar galinha presa, elas não botam, não desenvolve. E com essa seca, você pode molhar. Você pode molhar que não resolve nada. Olha como é que tá amarelando aqui esse pezinho de planta. Meu pé de rosa tá morrendo, ó. Eu jogo água. Mas não tá agradecendo, não. Aí quando chover, eu quero plantar. Toda vez que quando chove, eu planto bastante planta. Quando vem o tempo seco, ó, pra você ver, ó, elas entram aqui dentro do balde, ó, e ciscam os pés de planta, ó. Tem umas plantas que não gostam de sol, né? Esses dias elas estavam aqui na área que tava de reforma. Aí meu esposo tirou elas pra cá pra colocar o material ali na área. Todo dia eu jogo uma aguinha nelas aí. Essa daqui era um pé de comida, ninguém pode, que a gente conhece. Aí ele tava feio, eu cortei ele no pé, ó. Aí ele tá saindo novos brotinhos. Olha como tá ficando lindo. Logo tá grandão de novo. Aí tem essa aqui também que eu cortei, que tava feia. Aí elas brotam verdinha. Esse aqui já é mais velho já, ó. E hoje o sol não veio, não. Vai ser bom, gente, porque meu esposo tá ali plantando palma, né? E é ruim demais trabalhar no sol. Olha meu quintal da frente aí, ó. Tem pessoas assim que perguntam por que a gente não planta grama. É porque pra plantar grama, gente, além das galinhas elas comerem tudo, teria que ter água pra molhar, né? Eu já falei em alguns vídeos aqui que a água aqui é muito pouca, a água é encanada. A gente não paga água não, mas só que tem que usar com muito cuidado pra ir água pros vizinhos, né? A gente não pode ficar gastando água pra molhar muita planta, molhar nada. Quem sabe futuramente, quando é... Porque eu já falei pra vocês, né? Que o nosso sonho é abrir um poço artesiano. Quem sabe que futuramente a gente não abre um poço, a gente planta mais plantas, a gente planta mais fruta, mais verduras. É por esse motivo que eu vejo que tem algumas pessoas que falam assim, por que a gente não planta mais horta? Já falei em um vídeo, é porque a gente não tem água. A água aqui é pouca. Gente, olha lá o pé de ipê. Vou aproximar pra vocês verem, ó. Começou a florir. Aquele ali é o ipê amarelo. Aí agora eu vou lavar a cozinha, tá? Pra gente começar a preparar o almoço. É, as meninas foram ali na roça levar um cafezinho pro pai dela. Agora eu vou dar uma arrumadinha aqui na cozinha. A casa lá dentro não tá muito suja. Nós limpamos ontem à tarde. Só vou lavar a cozinha aqui agora mesmo, né? Dar uma limpada pra gente começar a fazer o almoço. Eu não consigo começar a fazer o almoço sem com a cozinha bagunçada. Aí são as louças ali do café pra lavar. A baguncinha que ficou ali do café que nós tomamos, o fogo já tá lá aceso desde cedo. Eu gosto de manter um pau de lenha lá, gente, pra não apagar, sabe? Aqui o fogo fica aceso quase o dia todo. Agora eu só vou lavar mesmo as louças ali, começar a dar uma limpadinha na casa, a gente já começar a preparar o almoço também.
agora eu vou lavar a cozinha. Não vou jogar muita água, porque não tá muito suja. Mas eu vou jogar um pouquinho de água. Vou lavar aqui com meu sabão líquido. Já ensinei sabão líquido pra vocês aqui no canal, ó. Já faz mais de um mês que eu fiz. Ele tá nessa textura aqui, ó. Igualzinho eu fiz. Aí eu jogo só um pouquinho, seco a vassoura. Puxo e já seco. Não precisa jogar muita água, porque a cozinha não tá muito suja. E de vez em quando tem umas pessoas que comentam assim, por que que eu jogo água, se não estraga aí a perna da mesa? Não estraga não, gente. Minha mesa é madeira pura, tá, ó. 18 anos já e ela tá perfeita, nunca estragou não, tá certo? É só pra falar mesmo. Aí eu jogo só um pouquinho, não precisa muito não, um pouquinho só, ó. Já é o suficiente pra espumar. Deixar tudo limpinho. Pessoal, terminei de arrumar a cozinha, tá tudo limpinho, ó. Fogão limpinho, pra gente começar a fazer o almoço. Bancada limpinha, vasilha suja na pia não temos. Lavei aí as louças do café. Aí eu tenho que acender direitinho o fogo aqui. Eu coloquei a panela pra ir aquecendo aqui com a banha, pra gente começar a fritar o frango e fazer o almoço. Eu gosto de dar uma fritadinha no frango. Ali dentro, gente, não tava muito sujo, eu não joguei água não. Passei só um paninho molhado com um produtinho cheiroso, sabe? Não vou nem mostrar lá dentro, porque eu vou começar a fazer logo aqui a galinha. Mas tá tudo limpinho. Mostrei no último vídeo como que tá aqui, né? Tá vazio ainda. Depois a gente vai providenciar uma mesa pra colocar aqui, se Deus quiser. Aí aqui, gente, eu trouxe uns... Comecei a trazer meus cactos aqui pra dentro, ó, pra dar uma vida, né? Coloquei aí, coloquei uma plantinha ali também, ó. Sei lá, eu acho que planta dá aquele ar de vida na casa, né? Aqui eu coloquei também uma plantinha viva, que tinha uma aqui, uma pimentinha que era artificial. O dia hoje tá assim, ó, nem sol, nem chuva, nublado, tá vendo? Mas tá gostoso, tá bem? Gente, eu tava gravando, meu celular acabou a bateria, vocês acreditam? Eu atrasei muito tempo, mas eu vim mostrar agora aqui pra vocês. Falei pra vocês que eu tinha limpado o frango ontem, só que eu só limpei, coloquei nessa colinha, coloquei na geladeira. Agora eu vou fazer o quê? Agora eu vou aqui espremer uns limão pra colocar nele. Cortei um limão aqui, é limão rosa, tem semente, por isso que eu gosto de coar sempre na peneirinha assim, ó. Aí eu coloco também, gente, água quente, sabe? A água já tá quente ali na chaleira. Eu vou colocar uma água quente e dar uma escaldada nesse frango pra gente já começar a fritar ali. E eu não gosto de fazer frango na pressão, só que eu atrasei demais porque eu fui deixar o celular pegar uma carga. Aí já tá dando quase, é 10h30 agora. E como meu esposo tá com um trabalhador, o moço tem que tá pronto, né? Aí eu acho que eu vou fritar ele, dar uma fritada ali na panela. E depois eu vou colocar ele pra cozinhar na pressão. Fica gostoso do mesmo jeito, tá bom? Mas quando eu tenho tempo, eu gosto de fazer o frango cozido sem pressão mesmo. Vou colocar água quente nele agora. Aí, gente, é só deixar um pouquinho de molho mesmo. Não precisa ficar muito tempo não, porque a água já tá bem quente. Ó. Por isso que é bom sempre ter uma aguinha quente, né? Quando o fogo tava aceso desde cedo, vou pegar uma colher pra mexer. Aí sempre gosto de deixar uma aguinha quente. Esse frango, ele tá novo ainda, ele ainda tava pequeno, a coxa nem tá tão grande assim, porque ele tava pequeno. Eu creio que ele não vai demorar muito de cozinhar. Tem uns quiabos ali que na geladeira, eu acho que vou colocar um quiabinho nele, sabe, no final aí de que ele tiver cozido. Aí, gente, eu gosto de comer frango com... Tem duas coisas que eu gosto de comer com frango, que é picadinho de mamão verde ou macarrão. Eu acho que frango super combina com macarrão, sabe? Aí eu acho que eu vou fazer um macarrão hoje. Só que hoje eu não tenho tomate. Meu tomate acabou tudo. Não tô tendo tomate hoje. Aí eu acho que eu vou fazer um macarrãozinho com molho pronto mesmo. Molho de mercado. Eu não sou muito fã não, mas de vez em quando eu faço. Pra quem me acompanha do Instagram e aqui do canal, vê que eu quase nunca faço macarrão com molho pronto, né? Sempre é com açafrão ou é com molho de tomate caseiro. Agora eu vou escorrer aqui já. Já vou escorrer aqui pra gente temperar ele. Temperar não. Primeiro eu vou fritar e depois que eu tempero. Ó, já vamos começar a fritar ali. Eu coloquei a banha na panela e o fogo tava bem baixinho, a banha já tá quente também. Vou começar agora a fritar, gente, o frango.
Eu já mostrei pra vocês como que eu faço frango caipira, né? Eu gosto de dar uma fritadinha nele primeiro. Eu não tiro a pele do frango, tá, gente? Do frango caipira eu não costumo tirar a pele, não. Só quando eu faço frango de mercado é que eu tiro a pele. O frango era pequeno, ó, mas tá enchendo a panela. Aí vou deixar ele dar uma fritada. Quando ele fritar um pouco, aí eu venho e tempero ele bem temperadinho. Vou colocar... Ontem eu fiz tempero caseiro, sabe? Aquele que eu tinha feito com a minha tia, já tinha acabado, já tinha feito outro dia e fiz de novo. Faço sempre, faço de 15 em 15 dias o tempero caseiro. Fiz ontem, tá fresquinho. Mas mesmo assim, vou fazer, vou picar um alho da hora. Eu gosto muito de picar alho da hora, eu acho que fica mais gostoso. O frango tá fritando ali, gente. Enquanto ele vai fritando ali, eu já dei uma virada nele, já peguei uma corzinha ali. Aí eu vou picar ali uma cebola, um pimentão e descascar um alhinho fresco. Já lavei aqui também o quiabo, ó. Quiabo também pra fazer, mas tá verdinho. Aí vou fazer um frango com quiabo. Eu amo frango com quiabo. Eu não sou mineiro não, mas eu amo frango com quiabo. É os mineiros que tem muito o costume, né, de comer frango com quiabo e polenta. Eu já gosto do frango com quiabo e pirão. Aqui na Bahia a gente tem costume de comer mais pirão. Pelo menos aqui onde eu moro, né? Pessoal, o frango já fritou, já tá bem fritinho. Vou só mostrar pra vocês, ó. Pegou uma cor bonita. Agora nós vamos começar a temperar ele. Mas primeiro, gente, eu vou tirar ali o excesso de gordura, tá bom? Eu coloco bastante gordura assim, é só pra fritar mesmo. Mas depois eu tiro, deixando aí apenas a quantidade que eu vejo que vai dar pra cozinhar aí o frango. Deixar apenas, tipo, mais ou menos uma concha dessa aqui, ó. Porque o frango caipira, eu gosto de fazer ele mais um pouquinho gorduroso. Porque sobra um caldinho, sabe? Aí na janta a gente costuma fazer um pirãozinho. Às vezes até no almoço eu faço. Só que como eu vou colocar o quiabo hoje, aí eu não vou fazer o pirão hoje não. Tirei aqui esse tanto de gordura. Aí primeiro, gente, eu vou começar acrescentando aí o alho. Ó, piquei aqui 5 dentes de alho, bem grandes, mesmo que eu já vou colocar o alho. Aí, gente, eu coloquei o alho, coloquei a cebola e o pimentão. Achei que tava gravando, o vídeo tinha parado, não gravou. Mas eu acabei de colocar aqui a cebola e o pimentão, vou até mostrar pra vocês, ó. Tá dourando aí. Olha como já tá bonito, eu ainda nem coloquei cor. Essa cor aí é só a crostinha que forma mesmo da panela na hora que a gente tá fritando. Meu celular toda hora ele enche a memória e tem que ficar apagando algumas coisas, sabe? Aí agora eu vou acrescentar o alho com sal. Ó o alho que eu fiz ontem. Esse aqui, ó. É alho com sal e folhas de alho poró. Por isso que ficou verdinho. Uma delícia. Tá fresquinho, eu fiz ontem. Eu vou acrescentar esse tanto aqui, porque não tem muito sal. E já vou acrescentar também os temperos que eu separei aqui pra usar. Que foram coentro moído, açafrão, colorau, pimentinha calabreso e tempero Ana Maria, tá bom? Vocês podem usar o que vocês têm. Acrescentei tudo. Aí eu vou refogar aqui todos os temperos, né? E vou... Aí agora, gente, já fritou bem o frango. Eu vou colocar água e vou transferir para a panela de pressão e colocar para cozinhar. Pra gente já começar também a fazer o restante do almoço, tá certo? A água já tá aqui quente na panela. Eu acho que primeiro eu vou passar ele pra panela de pressão... Depois a gente coloca a água. Olha aí que lindo que ficou, ó. Bem coradinho. Aí para aproveitar essa crostinha que fica aqui no fundo da panela, olha aí. Eu vou colocar a água aqui dentro primeiro. E depois vou colocar aqui. Já vou pôr na pressão, colocar pra cozinhar. E já posso começar também a fazer aí o restante do almoço. Que eu acho que é o tempo que vai ser pra o frango cozinhar. Cobri ele com água. Eu gosto que ele fique com caldinho, sabe? Ainda mais que depois eu vou colocar um quiabo. Eu nem vou usar essa panela aqui, vou deixar ela pra gente despejar o frango depois e finalizar com o quiabo. Vou pôr pressão. Quando
colocar aqui a tampa e vou pôr pra cozinhar agora. Pessoal, descasquei uma mandioca ali, ó. Mandioquinha amarelinha. Essa mandioca eu trouxe lá da minha sogra ontem à tarde, que eu fui lá. Aí ela não precisa nem de cozinhar na pressão, porque ela é bem molinha pra cozinhar. Vou colocar pra cozinhar ali no outro fogão mesmo, porque ele fica muito, muito cheio. Aí já vou fazer o arroz também. Colocar o macarrão pra cozinhar. Gente, eu vou começar agora a fazer o arroz. Eu só vou dar uma mostradinha no meu fogão, porque teve muitas pessoas que perguntaram assim, qual o tamanho, né, da chapa, ó. Meu fogão, ele tem 6 bocas. Ó, eu tô cozinhando comida aqui hoje, tem de estampar, porque tá bem quente, ó. São 6 bocas que ele tem, tá vendo? 3 aqui e 3 lá. É, dá pra fazer praticamente todas as panelas aqui ao mesmo tempo, sabe? É, e sobre estar gostando, teve pessoas que perguntou, né? E aí, o que, que você achou? Gente, eu tô amando. É o 3º dia que eu tô fazendo comida nele. Sim, ontem eu fiz comida aqui, eu nem destampei. Tava tão quente que eu nem destampei, ó. E até hoje não tá fazendo fumaça nenhuma, pra quem pergunta se o fogão fumaça as paredes, né? A pessoa perguntou se não ia fumaçar a parede. Até agora tá tudo tranquilo, né, gente? Porque tá novo. Então vamos lá. Vou fazer agora o arroz. Vou acrescentar aqui uma banha, né? Vocês sabem que eu faço comida com banha. Ó, minha banha aqui, ó. Eu não coloco na geladeira a banha. Eu deixo fora da geladeira mesmo, tá assim. Eu já ensinei a fazer banha aqui num vlog. Quem quiser, tiver interesse de assistir aqui, já tem. Já ensinei, tá? E da próxima vez que eu for... Foi daquele tempo ainda que eu ensinei. Eu fiz essa lata cheinha, mas eu faço comida com banha, mas minha comida não é gordurosa, tá, gente? Agora eu vou colocar aí uma colher de banha pra fazer o arroz. Tem um temperinho pronto aqui também, ó. Pra gente já fazer aqui, o frango tá cozinhando ali. O chiado e o barulho das panelas, tá, gente? Não tem jeito, pra quem não gosta do chiado que faz barulho, mas... É inevitável, né? Agora eu vou fritar o tempero pra gente refogar o arroz. A água do macarrão também já tá quase fervente ali pra gente colocar. Coloquei a mandioca pra cozinhar. Vocês devem estar perguntando assim, cadê o feijão, né? Eu não tô cozinhando feijão hoje, porque ontem eu fiz feijão. Até mostrei lá no Instagram como é que eu fiz e tudo mais. E sobrou. Eu já coloquei aqui pra ele ir esquentando devagarinho aqui, ó. Né? Aproveitar, eu aproveito toda a quentura aqui do fogão. Agora eu vou fritar lá o tempero. Eu vou colocar o arroz pra cozinhar. Gente, me responde aqui nos comentários o que vocês estão achando da cozinha, da claridade. Lembra que eu sempre me queixava que a minha cozinha era muito escura, né? Mas graças a Deus, assim, eu tô amando, porque eu achei que ficou bem clarinha. E hoje cedo mesmo amanheceu nublado, tava escuro. Agora já deu sol, né? Tá bem mais claro o tempo. E eu coloquei uma telha daquela claridade bem aqui acima do fogão, gente. Pra isso mesmo, sabe? Pra evitar de ficar escuro na hora de gravar e tudo. Cada coisa que eu fiz aqui nessa cozinha foi assim, pensando no meu trabalho, né? Nas minhas gravações aqui, pro Instagram. Lá no Instagram mesmo eu reclamava direto que eu não gostava de... Eu amava cozinhar no fogão a lenha, só que era ruim pra gravar no fogão a lenha, na outra cozinha, porque era escura. E a comida ficava feia, né? Não ficava uma comida bonita, assim, por conta da iluminação. Mas aqui eu tô amando, eu tô achando que tá ficando clarinho. Ontem mesmo eu gravei história pro Instagram e eu assisti pra olhar pra ver. Eu achei que ficou bem clarinho assim, sabe? Amei. Aí vou fritar, aqui tá bem quente. Já vou colocar a água também tá quente ali já, ó. Daqui a pouquinho nós vamos olhar o frango ali que tá cozido já. Aí vou passar ele pra aquela mesma panela que eu refoguei pra gente colocar o fiado. Ó, o bom de colocar o queijo é que o arroz já começa a cozinhar, né? Já começa a ferver. Ali o macarrão pra gente fazer. Vou pegar porque tá lá fora naquele quartinho. Aquele quartinho, gente, que eu tava usando como cozinha improvisada, eu... Agora eu tô usando ele pra guardar os mantimentos. Quem tá me assistindo há algum tempo já viu falando, né? Que antes aqui de a gente reformar a cozinha, tinha um quartinho que entrava... Foi uma divisória que nós fizemos há um tempo atrás. Diminuiu o tamanho do meu quarto e era um dispensinho de guardar os mantimentos. Aí nós removemos ela, deixou meu quarto grande de novo. E agora aquele cômodozinho lá, que antes era de guardar a moto, guardar uma coisa de roça, meu marido agora passou tudo lá pra aquela casinha que fica pertinho daqui de casa. E lá agora virou o lugar da gente guardar os mantimentos.
Tampei lá o arroz para cozinhar, peguei o macarrão. Aí vou colocar um fiozinho de óleo só no aqui na água do macarrão, né? Para o macarrão não grudar. É uma dica que todo mundo sabe, né? Às vezes assim eu nem coloco água, nem coloco óleo. Às vezes eu coloco um pouquinho de sal, às vezes eu não coloco nada. Mas eu vou colocar, né, um fiozinho de óleo só para evitar que o macarrão grude. Eu falei para vocês, nossa, eu amo frango caipira com macarrão. Acho uma delícia. Vou colocar aqui. Ajeitar aqui o fogo. Dá uma mexida aqui, gente. Enquanto isso, acho que já vou preparar a salada. Vou fazer uma salada de alface, que eu peguei ali cedinho, da horta mesmo. Mostrei pra vocês, acho que foi no último vídeo, né? As minhas alfaces, mas tá bonita. Nossa, mas tem tanta alface. Aí vou fazer uma saladinha de alface com cenoura e beterraba. Não tô tendo tomate hoje. Tomate é minha, assim, que eu mais amo na salada, mas hoje eu não tô tendo. Fazer uma saladinha de alface mesmo com cenoura e beterraba. Hoje tá fervendo, ó. O alvo tá pronto, o frango também. Daqui a pouco a gente vai olhar. Pessoal, abri a panela do frango, ó. Já tá cozidinho, tá querendo se desmanchar já. Eu vou passar pra panela, eu nem lavei a panela. Foi a mesma panela que eu refoguei, tá bom? Aí vou passar aqui pra essa panela. Passei, gente, pra panela aqui. Olha que lindão que tá o frango. O macarrão já tá quase na hora de temperar também. E eu envolvi, não cortei a salada. Eu vou fazer a salada. Aí como que eu faço? Ó, tô tremendo a mão. Eu vou colocar o quiabo por cima aqui. Eu já ensinei a fazer aqui um dia, não foi? Só que foi com frango de mercado. Aí, gente, eu coloco o quiabo por cima aqui do frango e tampo. E não mexo, sabe? Eu não gosto de mexer, que é pro quiabo não babar. Por exemplo, as minhas meninas não comem quiabo. Mas como eu faço assim, o quiabo não baba não. Aí eu vou acrescentar um pouquinho de água, porque tá quase sem caldo. Ó, vou acrescentar um pouquinho de água. Aí eu vou tampar aqui. Vou tampar. Gente, eu sei que tem muita gente que não gosta de quiabo, né? Muita gente não consegue comer quiabo. Me desculpa aí se vocês não gostam, gente. Porque eu simplesmente amo. Eu e meu esposo somos apaixonados por quiabo. As minhas meninas não comem, não. Mas aí, como eu não mexo o frango, não vai babar em nada. Agora é só tampo, ó. O frango já cozinhou, né? Agora eu vou só tampar aqui. Pronto. Vai ficar aí uns 15 minutinhos aí só no suor aqui, ó, no vapor. Aí ele já fica pronto. O arroz, ó. Já tá quase, já saiu com a primeira água, só que parece que tá um pouquinho cru. Eu vou colocar só mais um pouquinho de água aqui nele. Já vou escorrer o macarrão pra gente passar e fazer a salada. Graças a Deus, não tá faltando 20 minutos pro meio-dia. Meu almoço vai ficar pronto a tempo. Agora eu vou escorrer o macarrão pra depois a gente passar ele também. Pessoal, agora eu vou temperar aqui o macarrão. Igual eu falei pra vocês, vou usar um molhinho pronto hoje. A panela já tá aquecendo, já escorri também aqui o macarrão, ó. Aí, eu gosto de fazer o macarrão sempre é com banha, sabe? Eu acho que fica mais gostoso também. Se você quiser fazer com óleo, com azeite também, né? Aí é a critério de cada um. Aí, o tempero do macarrão que eu vou usar aqui, eu coloquei pimentão, cebola, um pouquinho de colorau, alho frito. Esse alho frito aqui faz parte do tempero que eu ganhei. E aqui o tempero completo, o alho com sal, tá bom? Eu vou colocar primeiro aqui a cebola e o pimentão. Deixar dar uma murchada. E aí a gente já coloca os outros temperos. Já tirei aqui o arroz, gente, ó. Já ficou pronto. O frango tá aqui, ó, terminando de cozinhar o quiabo também. Só tá faltando agora a salada, que eu pedi o Davi pra fazer pra mim. Como sempre, né, gato? É, parece que eu tô pra salada. Não, gente, ela faz de tudo. Mas é porque eu tô quente aqui na beira do fogo. E tinha que mexer na água ali pra lavar o alface. Falei, faz a salada pra mim, já. Aí, gente, eu vou colocar aqui o tempero pronto. Todos os temperos, né? O colorau, o tempero pronto. O alho frito. Deixar dar uma murchada. E já vou colocar o molho pra gente colocar o macarrão. Aí vou ver se dá tempo de mostrar. Só um pouquinho pra vocês onde está plantando a palma. Finalizar o vídeo, porque senão esse vídeo fica grande demais. Eu não consigo fazer vídeo pequeno. Eu começo a gravar e vou gravando tudo. As meninas falam, maninha, você faz vídeo tão grande, mas assim, é sério, eu não consigo gravar pouco, sabe, gente? Me desculpa que meu vídeo fica muito grande. Ó, agora eu vou acrescentar aqui o molho. Quero um macarrão assim, bem gostoso, sabe? Bem molhadinho. Tô com vontade hoje de comer um macarrão assim com molho.
Vocês sabem, né? Vocês me acompanham, vocês sabem que eu faço mais molho de tomate caseiro, mas eu não tinha tomate caseiro. Agora eu vou colocar aí o macarrão. Ó. Aí é só misturar, né? Já tá quente o molho. Só misturar, finalizar aí com um temperinho que a gente gosta, chimichurri ou qualquer um outro tempero. Prontinho, gente. Já mexi aqui o macarrão, ó. Que delícia, ficou bem molhadinho. Aí é só finalizar agora com cheirinho verde, né? Aí eu vou colocar também um pouquinho daquele temperinho alho, salsa e cebola. Esse aqui, ó, gente. Alho, salsa e cebola. Ele é ótimo pra finalizar assim o macarrão, a salada, combina com tudo. Vou colocar só um pouquinho aqui por cima e já vou finalizar com cheirinho verde também. Vou finalizar lá o frango, vou ver a mandioca que já cozinhou, coloquei para cozinhar sem pressão também. Gente, o almoço já ficou pronto, graças a Deus. Dani tá ali lavando as louças que sujou do almoço, né, Dani? Ei. Tudo bem com você, gatinha? Tô bem. Aí, Gabi tá fazendo uma salada pra nós. Gente, olha o tanto de banana madura. Ontem eu fiz doce de banana, mostrei lá no Instagram. Quem me segue lá, eu vou até salvar nos destaques. Apesar de que eu já fiz doce de banana aqui no canal também, não foi, Gá? Teve um dia, não foi, que nós gravamos um vlog com doce de banana, você lembra? Foi. Pois é, aí a salada de hoje, gente, ó, é beterraba. Nós ralamos assim, dessa ralinha aqui de ralar cenoura, é super baratinho. Aí, pessoal, já ficou pronta aqui também. É, tirei a mandioca agora do fogo. Gente, pra quem sempre pergunta, eu não coloco cor nessa mandioca. Ela é assim mesmo, viu? É a cor dela. O frango com quiabo tá aqui, ó, terminando de fazer. Já ficou pronto, na verdade. Já cozinhou aí o quiabo. Olha que delícia. O arrozinho, olha, arroz soltinho. Macarrãozinho com molho, tá uma delícia. O feijão também tá aqui esquentando. Falei pra vocês que o feijão não é de hoje, tá? O feijão é de ontem, mesmo assim tá gostoso, ó. O feijão é uma delícia, gente. Modéstia à parte. É ou não é, meninas? É. Vocês gostam da minha comida? Óbvio. Uma delícia, é? Muito boa. Maravilhosa. Certo. Gente, só vou finalizar agora com um cheirinho verde que eu piquei aqui. Cebola e coentro, tá? Colocar um cheirinho verde aqui no frango. Esse caldinho que sobra aqui no... Eu vou até tirar pra não ficar secando. Porque esse caldinho, gente, que sobra aqui... À noite eu gosto de fazer um pirãozinho. Agora eu não vou fazer porque ele tá com quiabo, né? Aí sobra só o caldo. Mas a gente come ele aí e à noite sobra aquele caldinho e eu faço um pirão. Nós amamos pirão. Vou colocar um cheirinho verde também aqui no macarrão. E a mandioca, eu não coloco tempero nela, não. Eu cozinho mandioca somente com água. Eu não coloco nem sal, porque eu gosto da mandioca, aquele sabor natural dela, sabe? Aí você joga um caldinho ali do frango, nossa, fica muito gostoso. Gente, e é isso, ficou pronto aqui o almoço. Vocês tenham gostado aí do meu almoço aí, inaugurando aqui com vocês, né? Meu almoço aí no meu fogão a lenha. Que eu tenho certeza que ficou muito bom. Olha aí o cardápio. Frango, mandioca... Arroz, macarrão, feijão. E aqui a saladinha que a Gabi tá terminando de fazer aqui. Né, Bi? Aí agora pra temperar a salada, gente, eu vou colocar só um pouquinho de azeite hoje e um pouquinho de chimichurri. Não vou colocar vinagre hoje, não. E depois colocar, né, Gá, um cheirinho verde aí por cima. Sim. Fica tudo de bom. Terminamos de almoçar, pessoal. Lavei aqui as louças, mas com as meninas, elas me ajudam sempre a lavar a louça. Aqui é tudo dividido. Tá tudo limpinho já, ó. Graças a Deus. Limpei meu fogão. Cedo eu limpei tudo aqui, não falei pra vocês. Mas aqui em casa, o que eu uso pra limpar tudo, tudo mesmo, é só detergente. Detergente, esse Clean, sabe? Esse aqui, ó. Transparentezinho. Eu uso só dele. Não precisa de mais nada. Minhas coisas ficam tudo limpinho só com detergente. Pro chão, aquela hora, eu usei o sabão líquido caseiro que eu já gravei aqui pra vocês no canal. Aí, gente, eu tenho preguiça de secar a louça. Vou falar pra vocês. A vida inteira eu nunca sequei louça. O que que eu faço? Eu lavo e coloco tudo aqui em cima do fogão a lenha, tá vendo? Seca sozinha. Já tá boa de guardar. E eu não guardo, né? Vocês sabem que essas panelas que eu uso no dia a dia, eu coloco aqui no meu paneleiro que eu amo. Vi tanta gente falando que gostou do meu paneleiro. Pois é, eu também amei demais. E ele não vai ficar aqui não, viu, gente? Assim que meu marido comprar lá a mangueira maior pra colocar no botijão, pra colocar o botijão lá fora, eu vou colocar ele naquele cantinho lá, ó. Tá vendo? Porque aqui ele vai ficar me atrapalhando na hora de assar bolo, né? Aí eu vou colocar ele lá fora.
lá fora o botijão, vou colocar ele lá no cantinho do botijão. Então é isso. Então, gente, é o seguinte. É, se der mais tarde, eu vou lá nas palmas mostrar pra vocês. Na hora que o sol esfriar um pouquinho, tá bom? Aí eu mostro pra você lá. Se não der pra ir hoje, né? Pra ir hoje lá mostrar pra vocês como é que plantou lá a palma. Aí outro vídeo eu mostro, certo? Voltei, pessoal. Tô comendo uma bananinha aqui que eu tô indo ali mostrar pra vocês as palmas. Meu esposo almoçou. Depois ele foi lá embaixo carrear mais palma pra plantar mais amanhã. Aí tá chegando ali de carro de boi. Ele busca de carro de boi mesmo. Eu vou mostrar pra vocês o pedaço que eles plantaram lá hoje, viu? Ó. Banana docinha. Ali é ele vindo ali de carro de boi, ó. Foi carrear mais palmas. E essa parte aqui foi onde que eles plantaram hoje, ó, gente. Olha aí como é que é plantado, ó. Planta assim tudo juntinho, ó. A distância parece que é de 1,5 metro de uma... Acho que 1,5 metro, não. De uma rua pra outra, ó. Bem naquela terra que eu mostrei pra vocês, ó. Tudo enfileiradinha, ó. Aí depois que eles plantam aqui, gente, eles vêm com adubo, que é o esterco do gado, né? E coloca aí nas ruas pra ficar bem forte, né? Bem adubadinha. No ano que vem, já vai estar boa aí pra dar o gado. No ano que vem não, mas geralmente costuma tirar com 2 anos pra cortar pro gado. Olha o tanto que eles plantaram hoje. Toda enfileiradinha, ó. Aí amanhã eu acredito que eles vão continuar plantando, né? Porque ele foi buscar mais hoje. E o sol tá rachando, de rachante quente. Meu sobrinho veio com ele. Ele ama vir pra aqui pra casa, só pra brincar com os bichos. Ama bicho, meu sobrinho. Gente, então é isso. Vou finalizar o vídeo de hoje. Finalizar aqui o vídeo, gente. Quero agradecer você se você conseguiu assistir até aqui. Sei que o vídeo ficou muito grande. Muito obrigada, tá? Não esqueça de sair aí, deixar o seu like se você gostou do vídeo. Se inscreva aí no canal também pra ajudar, tá bom? Muito obrigada, Deus abençoe cada um. Beijo grande e até o próximo vídeo.